Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, acabou de sair o desafio Forte Byte de número 78, encontrado em uma torre de guarda com vista para um lago drenado. Não é tão simples assim, né? Vamos aqui na equipe Tumulto, acho que vai ser mais fácil a gente cair lá. E vamos chegar lá que eu vou mostrar pra vocês onde é que fica, vou dizer o quadrante. É bem simples essa daqui, é bem simples, hein? Depois muito procurar, eu achei e agora eu resolvi gravar. Vamos lá. Quando eu voltar o ônibus, eu volto. Muito bem. Já saímos do lado. Opa, sai mais ou menos do lado, né? Ela fica aqui, no Lago do Saque. É o Lago Drenado. O quadrante é o quadrante. Deixa eu pular logo aqui antes que eu perca. Da última vez que eu fiz isso aqui, eu perdi. Ela fica aqui, ó. Quadrante D. Não, é. É 4 ou é 3? É aqui, ó. É nessa cabana aqui. Bem na divisa. Entre o 3 e o 4. Quadrante é 3. Fica ali naquela torre ali de guarda ali. Tá do lado do inimigo, mas a gente vai lá assim mesmo, na raça e na coragem. Já vamos cair. Esse vídeo aqui vai ser bem rápido, porque é só pra mostrar pra vocês onde fica. Não tem mistério. É aqui, ó. Torre. Olha lá, tá ali já. Já vou cair aqui na boa. Voa lá. Não dá pra entrar? Não dá pra entrar. Aqui, ó. 78, peguei. Show de bola, hein? Já fui embora. Bom, se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, no Facebook. Essas dicas aqui de Fortnite. Se você estiver gostando, compartilha com os amiguinhos. E é isso aí. Tamo junto. Valeu. Um abraço. Fui.